Oi, meus amigos, minhas amigas do Observatório da Televisão, aqui na coluna Por Trás da Tela. Hoje eu vou falar de um assunto muito importante, que é obituário. Quando uma pessoa morre de repente, ou quando uma pessoa já está doente, qual é o papel da imprensa? Muita gente fala que a imprensa é abutre. Não. A imprensa ela tem um compromisso com a sociedade. E é sobre isso que a gente vai falar no programa de hoje. Até já! Olha, hoje eu vou falar de um assunto delicado, obituário. Aliás, o tema dessa nossa conversa foi uma sugestão do Marx, da equipe aqui do Observatório da Televisão, e eu achei muito importante falar para vocês. O que acontece quando uma pessoa morre repentinamente? Qual é o papel da imprensa? Qual que é o papel do jornalista? Olha, repentinamente, as emissoras de televisão, elas costumam ter um arquivo, um banco de dados com a imagem das pessoas. Então, quando uma personalidade morre de repente, o mais provável é o apresentador, o jornalista, ele entra ao vivo falando do falecimento daquela pessoa. Enquanto ele está falando, a direção do programa pode jogar essas imagens aleatórias de arquivo. Então, por exemplo, morreu fulano de tal, ele tinha tantos anos. E aí você vai falando da vida da pessoa, o que ela fez, o que ela deixou de fazer, e aquela imagem de arquivo vai sendo jogada no ar. Enquanto o jornalista, o apresentador está falando ao vivo sobre alguém que faleceu repentinamente, um editor está preparando uma matéria especial. Essa matéria especial vai para o jornal, ok? Então hoje, com a tecnologia avançadíssima, com computador, com editores fantásticos, você consegue editar uma matéria especial em pouquíssimo tempo. Então, infelizmente faleceu aquela pessoa, o jornalista entra ao vivo, fala aquelas imagens ao vivo também do banco de dados da emissora, e enquanto isso, o editor prepara uma matéria especial para falar de determinada pessoa. Ah, Cristiane, quando essa pessoa está muito doente, acontece o seguinte, o jornalista ele está sempre em contato com a assessoria de imprensa de determinado hospital. Então eu posso citar o caso do prefeito Covas. Aliás, um abraço e minha solidariedade à família do prefeito Covas. Como o prefeito já vinha doente há algum tempo, o que acontece é que a imprensa ela fica em contato com a imprensa do hospital. O jornalista fica em contato com o assessor de imprensa do hospital. No caso do prefeito Covas, como ele já estava muito doente, e essa conversa é constante, pôde-se fazer nas emissoras grandes do Brasil uma matéria importantíssima sobre o prefeito de São Paulo. É assim que funciona. Uma morte repentina, eu posso citar a do Ricardo Boechat. Aliás, meus sinceros sentimentos à família do Boechat, apesar desses exemplos já terem acontecido há algum tempo, principalmente no caso do Boechat, a gente não deixa de mandar aquela energia positiva e um abraço para a família. No caso do Boechat, como a morte foi repentina, foi aquele processo que eu citei para vocês. Entraram os apresentadores ao vivo, principalmente da Band, falando sobre o Boechat, as imagens dele eram veiculadas, enquanto uma matéria especial foi feita para fechar o dia. Muita gente diz, ah, mas o jornalista é um abutre. Não, o jornalista não é um abutre. O jornalista ele tem um compromisso com a sociedade. Ele precisa informar a sociedade sobre o que está acontecendo. E nem sempre as notícias são felizes e nem sempre as notícias são alegres. Eu considero o jornalista um abutre quando ele faz um sensacionalismo com determinada matéria, com determinada notícia para chamar a atenção ou para chamar a audiência. Mas quando ele informa a sociedade sobre o que está acontecendo, é o papel do profissional.
É isso, meus amigos e minhas amigas da coluna Por Trás da Tela. Até o próximo programa com mais uma novidade para vocês.